Item de número 11, processo número 48500002993-2012-91, recurso administrativo interposto pela empresa elétrica Bragantina S.A. em face do auto de infração 88 de 2012, labrado pela SFF, que aplicou a penalidade de multa pelo inadimplemento no recolhimento de encargos setoriais. Relator, diretor Julião Silveira Coelho. Senhores diretores, a multa é de R$ 2.461.000, aplicada à Bragantina em razão do não cumprimento do prazo para pagamento de encargos. A Bragantina alega, eu já estou na fundamentação no item 4, alega que houve afronta ao princípio da legalidade, sob o argumento de que nós não poderíamos prever multa na resolução 63. Esse tipo de argumento a gente já rejeitou e temos o entendimento de que a lei 9.427, em conjunto com a resolução 63, reúne todas as condições necessárias para aplicarmos multa. Sobre o argumento de que haveria dupla penalidade pelo mesmo fato, também não corresponde à realidade. Uma multa é moratória, contratual, tem natureza civil, a outra multa que ora aplicamos é de natureza punitiva, sancionatória, não se confunde com a multa contratual pelo atraso no cumprimento, que é aquela multa prevista em contrato, multa moratória. Em relação à impossibilidade de se praticar reajuste e revisão, também não se confunde com a multa sob apreço, no caso a multa em questão foi lavrada por atraso. E a impossibilidade de praticar revisão ou reajuste tem como fato determinante ou como fato gerador a situação de inadimplência e não necessariamente o atraso. Sobre a dosimetria, tem uma explicação da SFF, no sentido de que ela considerou a inadimplência considerando os encargos em relação aos quais não houve o pagamento. Como são 5 encargos cujo pagamento não houve ou ficou atrasado, a multa máxima seria de 5% da receita operacional líquida. E, em atenção a esses princípios, a SFF aplicou 20% do máximo em relação a cada um, a cada encargo, e chegou, portanto, a 1%. Então, além disso, foi limitada a penalidade em aproximadamente 10% da inadimplência verificada, o que levou com que a Bragantina tivesse penalidade bastante inferior à da Celtins, Enersul, Semate, Celtins, Enersul e Semate, todas do Grupo Rede, todas com atraso e todas multadas. Aí está um quadro com as multas de cada qual. Então, entendo que não houve violação à proporcionalidade na fixação da dosimetria, dado que foram consideradas as inadimplências dos vários encargos atrasados e também dado que houve a observância do percentual máximo de multa. Vale lembrar que esse tipo de infração é de natureza gravíssima, podemos assim chamar, dado que a distribuidora é mera repassadora do valor, portanto esse valor não é dela, ela arrecada isso do consumidor para repassar os fundos, e quando ela se apropria disso, ela se apropria indevidamente, e acaba por converter um encargo que tem uma finalidade específica, destinada à expansão do serviço, em sua maioria, ou à melhoria do serviço, transforma isso num empréstimo, algo que não é autorizado quando da instituição da lei, do encargo por lei. Do exposto com base nos autos do processo, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Bragantina para, no mérito, negar-lhe provimento. Ok, discussão? Eu só queria fazer um comentário que eu acho que esse tipo de sanção ela é muito oportuna, porque, como disse o doutor Julião, né, eu entendo também é uma infração gravíssima, porque a empresa está se apropriando de um recurso que ela é uma mera repassadora. E, de fato, essa situação aqui coloca uma perturbação no processo, né, na cadeia, né, de adimplência do setor elétrico, muito complicado. Além do fato de que, em alguns encargos, o fato de uma determinada empresa não pagar, ficar inadimplente com esse encargo, demanda uma necessidade de aumento do encargo para outros consumidores de outras empresas pagar. Então, eu acho que essa vigilância, digamos assim, da SFF e a pronta ação de fiscalização e aplicando as sanções que cabe é uma questão que tem que ser, vamos dizer assim, acompanhada de perto pela fiscalização, porque não basta negar a questão do processo tarifário da empresa, ela não pode ter essa escolha de deixar de pagar uma obrigação, como dito, que ela é mera repassadora de um recurso que está na tarifa e o consumidor pagou, né? Então, acho que isso aqui é uma
uma questão relevante a ser ressaltada. Só entendi, esses percentuais aqui, realmente, fica a tabela que você colocou aqui, está tudo em torno de 10%, só essa que dela que deu em torno de 5%, né? Como é que a SFF monta isso aí para dar essa dosimetria aí, que eu acho que realmente, eu não sabia nem que tinha essa multa, e é alta, né? 10% da dívida, mas é bem nessa linha que o Romeu está falando, porque isso realmente é coisa muito séria, que você bota em risco toda a cadeia aí, tudo que está montado no setor, deve ser dura mesmo, né? Mas eu não sei, porque essas diferencinhas aí, 9,50, 10,08, 9,96, 4,97, porque como é que vocês padronizaram esse treco aí, cara? Aí a área pegou quais foram os encargos, né? No caso são 5 encargos. E depois pegou qual era o valor inadimplido de cada qual das distribuidoras. Pega o valor que é devido. E aí fez o cálculo com base no valor que é devido. Como a Bragantina deve menos que as demais, o valor dela, na verdade, deve menos que a Enersul e Cemat, o valor dela ficou menor. Porque o montante que ela deve é menor. Então isso reflete exatamente a gravidade da conduta, né? O que vale lembrar aqui é assim, o consumidor não é banco, né? Então isso não, a concessionária não podia se apropriar disso. Mas, o que eu entendi que o Nelson comentou é que na multa total, em termos percentuais, a Bragantina destoa das demais nessa correlação do valor da multa em relação ao total da inadimplência. Entendi que é essa que é o ponto que, né? Para mim, se fosse assim, não, atrasou isso aqui, vai ser 10% do valor da inadimplência. Aí seria uma coisa mais ou menos redonda de todo mundo, né? Não sei se. Acho que eles vão tentar colocar ali, ó. Da área que se manifestar. É explicado. Boa noite. Nós definimos o montante atualizado da dívida e aproximamos 10% da dívida existente. Então ficou 1 milhão e 500 para a Celtins, 5 milhões e 200 para a Enersul, 14 para a Cemat. No caso da Bragantina, ficou um pouquinho inferior, em decorrência de que o limite máximo de 1% de sua receita estava alcançado antes de que se tivesse 10%. Ah, por causa do limite, né? É o limite. Então, o critério adotado era que a penalidade da SFF deveria ser até 10% de quanto ela devia, limitado ao máximo. Significa dizer que, proporcionalmente, a maior devedora é a Bragantina, né? É, em relação à receita. Porque, acho até que se for olhar a proporção daqueles 49 em relação à receita dela, deve ser a maior proporção. É, tanto que esbarrou 5%, já esbarrou no 1%, né? É tudo é a base, é a receita, né, o limite. Ok, em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. De decidir por conhecida cuja administrativa interposto pela empresa elétrica Bragantina no mero negar provimento, mantendo em consequência a multa aplicada mediante o de fração 038-2010 da SFF no valor de R$ 2.461.421,42.